muito lindo. Muito, muito lindo, mas mortal. Então basta encostar nesse bicho aí para desencadear aí uma reação que pode terminar até com edema de glote aí, fechar a traqueia. Aí o caboclo vai ter que ter sangue nos olhos e voar pro hospital. Mandruvá, taturana, bicho cabeludo, cada cerda de veneno. Cada cerda dessa aí é conectado com uma glândula de veneno. Bichinho muito bonito aí, mas peligroso, peligroso. Mas cuidado. Parou. Não, parou. Fica aqui. Olha a serpente ali, ó. Uma cobra aqui. Deixa eu ver. Jaraca. Ó, parou. Tá vendo ali? Uma jaraca criada. Mexendo no ninho do bicho, cara. Tá vendo ali? Olha o olho dela ali, ó. Uma Botrops, né? Famosa jaraca. O acidente com esse bicho aqui é pra lá de sério. A gente tá no meio do mato aqui, acabou se deparando com esse bicho. Na verdade, demos até sorte, que é um tanto quanto raro assim, encontrar esse tipo de animal. Linda ela, hein? Muito bonita. Ela é bastante importante aqui para o controle natural, né, para a cadeia alimentar em si. Essa aqui está até que tranquila, não está demonstrando agressividade. Ela está querendo só... É, ela está querendo ir embora, né? Acho que deixamos ela embora agora. Sim, deixa ela aí. Agora parece um rato aí, uma presa para ela. Isso, vamos deixar o bichinho embora, mas é realmente um animal muito bonito. Muito linda, só que mortal, né? A gente não pode vacilar jamais com um bicho desse aqui. Um acidente seria seríssimo. Camuflagem perfeita, né? Graças a Deus que eu avistei, porque o guerreiro estava indo já na direção dela. Se ele vai, o bicho pega. Poderia ter dado acidente. Graças a Deus. Beleza, vambora. Então, todo cuidado é pouco, como eu sempre digo. O ferrão dela é ali na boca, né? Isso, abaixo dos olhos. O padrão dos olhos também, o formato dos olhos, é o que diz pra gente que ela não é, por exemplo, uma armadeira, né? Então isso aí já deixa a gente um pouquinho mais tranquilo. Falta também um pouquinho de pintinha branca ali nas pernas. E falta também a lista preta ali em cima do cefalotórax, né? Atrás dos olhos teria que ter uma lista preta. A armadeira tem isso. Vamos levar ela para mato. Soltar ela ali, não. Cigarrinho aqui na roda do carro. Flagrei isso aqui, meia-noite e pouco aqui. Casquinha velha dela. Aqui, ó, ela cresceu de tamanho, precisou abandonar a roupinha velha. Porque ficou maior. Acabei de flagrar isso aqui no carro, na roda do carro. Aqui. Coisa linda. Amanhã vai cantar. O sapo cururu aí com as moscas no nariz aí e simplesmente não comer, cara. Que coisa mais louca, né? Então tá aí, um bichinho pra lá de importante aí para pro equilíbrio natural, pra biodiversidade, né? Essas glândulas que ele tem aqui, ó, ao longo do corpo aqui. Sai daí, Jesse, sai! Deixa o bicho, sai! Essas glândulas aqui, ó, elas segregam, né, uma substância venenosa aí que bichinho como o Jesse aqui que tá tentando
cheirar o bicho ali, né? Se morder, vai sentir o sabor da toxina e rapidamente vai largar. Então, o mecanismo de defesa aí do bichinho. Olha que interessante. Esse aqui é o tamatá. Uma espécie de cascudo amazônico. Que dá nesse tipo de lago aqui que se forma com a chuva. E eles procriam bem. Esse lago aqui é meio perigoso. Tem puraqué, tem traíra. E dá essa espécie de cascudo aqui que é muito boa. Tamatá. É tamatá ou é talmatá? Talmatá. Só continuando a nossa instrução, os escorpiões eles são animais de hábitos noturnos, são recobertos por essa carapaça, uma carapaça muito espessa, né, que realmente o protege muito bem. É um caçador voraz, está no planeta, como eu disse, há 400 milhões de anos, é muito bem sucedido em adaptação, resiste a temperaturas extremamente altas e extremamente baixas. Ó, tudo que tiver essa coloração mais forte na natureza, você tem que ficar ligado, tem que ficar esperto. Eu consigo ver ali, ó, que na parte posterior ali, ó, nas patas, na junção ali, ó, do corpo com as patas, eu tenho um pouquinho de vermelho. Essa cor amarelada, essas duas faixas amareladas aí, ó. Olha aí, mais um sapinho aí. Esse aqui não é aquele dendrobata, né, venenoso, então tá tranquilo. Mas olha o tamanho desse bicho. Como comparação, eu vou tentar colocar meu dedo aqui perto dele. Olha o tamanho dele com relação ao meu dedo. Olha, tô encostando o dedo aqui do lado dele, ó. Ele é minúsculo, ele é muito pequenininho. Olha o tamanho do bichinho. É muito pequenininho. Deixar o bichinho ir embora. Deixar o bichinho pra vida. Essa aqui é a famosa barata d'água. Encontrei uma bem pequenininha aqui. E o pessoal tem muito medo desse bicho aqui. Existem algumas peculiaridades bem interessantes, né, quanto a esse inseto aqui. A fêmea, por exemplo, ela coloca os ovos nas costas do macho para evitar que ele coma. E existe muito mito, né, muita história acerca desse bicho aqui. O pessoal tem muito medo, né, do aspecto, principalmente do aspecto... Deixa eu ajeitar o foco aqui. Um aspecto um tanto quanto agressivo, né? Ela possui aquela parte central ali, ó, uma espécie de bico, né? Essas garras aqui em forma de pinça, muito semelhantes a um louva-a-deus, justamente para agarrar pequenos insetos aquáticos, tá? Isso aqui é da família do percevejo, apesar de chamarem de barata d'água, é da família do percevejo. E caça outros insetos aquáticos, mas tem vídeos desse inseto aqui, vídeos muito interessantes desse bicho aqui, caçando peixe. Tá literalmente conseguindo capturar um peixe com essas garrinhas aqui. Então é um inseto bem interessante, eu acho bem
peculiar. O pessoal tem um pouquinho de medo da tal barata d'água, mas é um bichinho quase que inofensivo. A galera tem medo desse ferrão que ela tem ali, ó, tentando se soltar. Ó, esse bico ali que causa a maior parte das lendas aí do bicho. Tanto quanto repugnante, né? Eu acho bonito. Vou soltar o bichinho aqui. Muito bem, Rio Araguari, estado do Amapá. Aqui onde acontece a famosa pororoca. E aqui basta que você jogue um anzol com um pouquinho de carne, alguma coisa assim. E você já pega um dos peixes aqui da bacia amazônica aqui. Um dos considerados aí mais perigosos. A famosa piranha. Ah, essa aqui é uma piranha vermelha, né? É uma das várias que existem aqui pela Amazônia. O poder de corte dos dentes da piranha está no fato de cada dente não ser individual, né? Ela possui, na verdade, uma arcada dentária inteiriça. É como se fosse aquela armadilha de urso, né? A mandíbula com as várias garras anexadas a ela. Então, uma piranha como essa aqui, ela não vai perder um dente num ataque. Na verdade, ela quebraria o dente se ela mordesse alguma coisa muito dura. Isso aqui é altamente cortante, tá? É altamente cortante. Então, olha só, pessoal. Isso aqui é uma das três aranhas de importância médica no Brasil, né? Eu filmei ela bem calma e agora estou filmando ela aqui estressada, né? A gente tentou tirar ela numa boa, ela não quis sair. Tô filmando ela estressada, né? Várias vezes eu filmei ela sem essa posição de ataque aqui. E o pessoal entra no vídeo e comenta: é uma aranha lobo, tá? É a mesma espécie que eu já filmei várias vezes. Como ela se estressou, olha o que aconteceu. Chamou para dançar o tango, ó. Se ela atacar o cabo da vassoura, ó, ela dá várias advertências, tá legal? E o primeiro beijinho que ela der, ó, o primeiro beijinho que ela dá é a advertência. Se eu continuar estressando ela, o que vai acontecer? Ela vai começar a agarrar com mais força. Pode ver que ela está só divertindo. Ela não quer conversa, ela quer ir embora. A gente vai ter que retirar ela do ambiente aqui. E eu vou parar de cutucar para não estressar mais o bicho. Para quem sempre diz que a espécie que eu encontro é a aranha de grama, né? Tá aí, ó. Uma armadeira macho criada. Vamos que vamos. Forte abraço a todos aí. Vou retirar do local agora aqui. Tem gente dormindo no chão aí para dar um acidente. Tô falando baixinho para não acordar o pessoal. Começando aqui os trabalhos, o guerreiro Thiago aqui já conseguiu aí capturar um baiacu. Sem sombra de dúvida, uma das espécies aí mais perigosas aí do planeta em questão de veneno, né? Tem uma peculiaridade interessante que é o bico de papagaio. Tem um bico extremamente forte, robusto. Algumas espécies aí tem, pode conter veneno aí para matar aí uma única gota e ceifa a vida aí de 5 adultos. Baiacu inteiro aí, algumas estimativas dizem que tem veneno aí para ceifar a vida de 130 adultos. Então, um peixe que, mesmo que você escute alguém, né, que se diz aí conhecedor de como é que se limpa o baiacu, tem que tomar muito cuidado. A gente já viu histórias aí de preparador de baiacu cortar errado, comer e morrer. Então, tem que tomar muito cuidado. Aqui o bichinho. Tentar não balançar a folha para ele não se assustar. Espetacular, hein, Marcos? Viado mateiro, encarando. Cabreiro.